Conmovendo com vários participantes na noite de hoje. Bueno, Isabel, muito obrigado. Desculpa meu português. Para nós é verdadeiramente um honor que vocês estejam aqui esta noite. Cassino Iguaçu sempre promovendo as grandes veladas noturnas aqui na região. E esta é mais uma. Aí então, quando o pessoal chegou aqui a conversar para fazer esse evento, nós colocamos à disposição toda a nossa infraestrutura para que ese evento hoy a la noche sea, o que seguramente va a ser, maravilloso. Entonces, Playboy, Casino Iguazú, a noche, o jogo, drinkies, fiesta, eso, contamos mucho nosotros, y creo que también el personal que está haciendo ese programa aquí hoy. Contente, una cosa de triste. Como Javier nos dejó mucha vontade, vamos dejar você a vontade también. Vamos sentar y vamos continuar nuestra conversa, vamos lá? Gostaria de aproximar esse povo para nós. Thank you.
with her. But she used to have a carefree mind of her own, with the devilish look in her eyes, singing, you can call me anything you like, but my name is Veronica.